escondais de mim a vossa face, não escondais de mim a vossa face. Eu vos procuro, Senhor, não escondais de mim a vossa face. Senhor, a voz da minha súplica, tende compaixão de mim e atendei-me. Diz-me o coração, procurai a sua face. Eu vos procuro, Senhor, não escondais de mim a vossa face, não escondais de mim a vossa face. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. O Senhor esteja convosco. Caros peregrinos, sejam todos bem-vindos à nossa Santa Eucaristia. Acolhemos a cada um de vocês também que nos acolhem pelos meios de comunicação. Peçamos ao Senhor nosso Deus o perdão das nossas faltas, um coração contrito e humilde, e sobretudo para melhor celebrarmos esta Eucaristia. Confessemos nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus, nosso Pai, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. De quem procede todo o dom perfeito, infundi em nossos corações o amor do vosso nome e, estreitando a nossa união convosco, dai vida ao que em nós é bom e protegei com solicitude esta vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo
aos Coríntios: Irmãos, todos nos devem considerar como servos de Cristo e administradores dos mistérios de Deus. Ora, o que se requer nos administradores é que sejam fiéis. Quanto a mim, pouco me importa ser julgado por vós ou por um tribunal humano. Nem sequer me julgo a mim próprio. De nada me acusa a consciência, mas não é por isso que estou justificado. Quem me julga é o Senhor. Portanto, não façais qualquer juízo antes do tempo, até que venha o Senhor, que há de iluminar o que está oculto nas trevas e manifestar os desígnios dos corações. E então, cada um receberá da parte de Deus o louvor que merece. Palavra do Senhor. Salvação dos justos vem do Senhor, a salvação dos justos vem do Senhor, a salvação dos justos vem do a terra e viverás tranquilo. Põe no Senhor as tuas delícias e Ele satisfará os anseios do teu coração. A salvação dos justos vem do Senhor. Tem confiança que Ele atuará. Fará brilhar a tua luz como a justiça e como o sol do meio-dia os teus direitos. A salvação dos justos afasta-te do mal e pratica o bem, e permanecerás para sempre. Porque o Senhor ama a justiça e não desampara os que lhe são fiéis. A salvação salvação dos justos vem do
da tribulação. O Senhor os ajuda e defende, porque nele procuraram refúgio. A salvação dos justos vem do Senhor. A salvação dos justos vem do Senhor. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós. Naquele tempo, os fariseus e os escribas disseram a Jesus: os discípulos de João Batista e os fariseus jejuam muitas vezes, recitam orações, mas os teus discípulos comem e bebem. Jesus respondeu-lhes: quereis vós obrigar a jejuar os companheiros do noivo, enquanto o noivo está com eles? Dias virão em que o noivo lhes será tirado, nesses dias jejuará. Disse-lhes também esta parábola: ninguém corta um remendo de um vestido novo para o deitar no vestido velho, porque não só rasga o vestido novo, como também o remendo não se ajustará ao velho. E ninguém deita vinho novo em odres velhos, porque o vinho novo acaba por romper os odres, derramar-se-á e os odres ficarão perdidos. Mas deve deitar-se o vinho novo em odres novos. Quem beber do vinho velho não quer do novo, pois diz que o velho é que é bom. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, a esmola, o jejum e a oração, todos nós sabemos que são três compromissos indispensáveis para aqueles que seguem a Cristo. Nós sabemos muito bem, sobretudo nos tempos mais fortes, como o Advento e a Quaresma. Mas durante todo o ano, é claro que deixando-se passar mais o tempo pascal, temos esse compromisso importante para aqueles que podem fazer. E nesse Evangelho, nós acabamos de escutar que o que realça o espírito com que deve ser praticado o jejum. A alegoria
esponsal que nós acabamos de ver Jesus falar, enquanto o noivo está com seus amigos, não se podem jejuar. Dias virão em que o noivo lhe será tirado, então os seus discípulos poderão jejuar, porque será motivo de tristeza. E é sempre difícil refletir também a novidade no reino de Deus trazida por Cristo. Por quê? Porque nestas parábolas que acabamos de escutar, da roupa nova e do vinho novo, mostram essa novidade para nós. Diante das novidades que Jesus veio trazer, Lucas enfatiza que a atitude daqueles que, recusando a novidade do Evangelho, acabam por renunciar o que é novo sem realizar o que é velho. Jesus estará a ser questionado porque era comum, naquela altura, como também em outras religiões, a prática do jejum e das orações. Sempre foram importantes e ainda continua a ser, apesar de que temos uma tendência de hoje em dizer que, ou querer transformar o jejum de maneira que possa ser para emagrecer, né? Com as dietas. É mais fácil fazer dieta do que fazer jejum. Mas nós sabemos que não tem nada a ver a dieta com o jejum. Porque o jejum é algo mais ligado à espiritualidade, ligado à vivência da fé, uma maneira de remodelar os nossos impulsos para poder estar mais em intimidade com Deus e também com os irmãos. O jejum nos torna mais humildes e mais comprometedores em ajudar os mais necessitados. Então, essa novidade que Jesus veio trazer, a novidade do reino, era rejeitada de maneira que estavam tão apegados às práticas da antiga lei que não dava-se lugar para acolher a novidade do reino que Jesus trazia. E todos nós sabemos que o novo, às vezes, nos incomoda, nos preocupa. É muito mais fácil ficar com algo que já estamos a viver há muitos anos. Quando vem alguém que traz uma novidade, nós ficamos com uma pulga atrás da orelha. Porque o novo a gente não conhece. Mas não é mal acolher o novo. Não é mal experimentar a novidade na nossa vida. Falando-se de novidade em relação ao que Jesus trouxe. A novidade da fé, a novidade para melhor vivermos o compromisso com Deus. Devemos sim ter cuidado com as devidas modas. Modas, né, que muitas vezes são interpretadas como novidade, mas as modas são passageiras, vão e voltam. Mas a novidade trazida por Cristo, ela permanece. Mas temos que aprender a conviver, né, com aquilo que Jesus veio nos trazer. Devemos também permitir criar em cada um de nós uma nova mentalidade. Experimentar a novidade do reino de Deus, praticar na nossa vida, não é abandonar a antiga lei do Antigo Testamento, mas nós sabemos que Jesus, ele veio concretizar, como ele mesmo diz: eu não vim abolir a lei, mas vim dar o pleno cumprimento dela. Então, a nova mentalidade diante do que ele traz para nós. Que novidades Jesus tem trazido para nós? Que Deus não está distante, mas está próximo de cada um de nós. Que Deus é verdadeiramente nosso Pai. Que Deus nos ama. Que o seu amor nos liberta da escravidão do pecado. Que seu amor nos completa e nos dá a verdadeira felicidade. O novo de acolher também aqueles que eram mais rejeitados da sociedade. Acolher, e não somente acolher, mas também amar. Esse é o novo que Jesus veio trazer, e isso é novidade ainda para muitos hoje. Quantos não sabem acolher aqueles que são diferentes ou que pensam diferentes?
ou que ainda vivem diferente do que eu, ou porque é estrangeiro, e pelo fato de que um deu mau exemplo, os outros todos não prestam. Tudo isso também precisamos quebrar da nossa vida, porque não condiz com a novidade que Jesus veio trazer: não julgar a ninguém, não condenar a ninguém. E na comunidade de Corinto, que nós também escutamos na primeira leitura, vemos que a autoridade de Paulo é contestada. E nem por isso ele se deixa entristecer. É claro que incomoda, porque Paulo tem doado-se completamente, doado-se com amor por aquilo que ele acredita e sempre acreditou, por aquilo que ele abraçou. Então, é contestada a sua autoridade. No entanto, ele vai afirmar algo que também é importante para nós. Irmãos, nós somos apenas servos, somos apenas colaboradores. Nós não somos acima de Deus, nem acima das coisas de Deus. Nós, diante daquilo que o Senhor nos confiou da sua missão, somos todos convidados a viver como servos administradores dos mistérios de Deus. Assim, cada um de nós que somos batizados, também temos que ter consciência da nossa responsabilidade, de que somos também administradores das coisas de Deus. Mas ser administrador não é dizer que quem manda aqui sou eu. Não é dizer que isso aqui é meu. Ele está errado. Ser administrador é ser um corresponsável para que todas as coisas possam correr bem, para que a mensagem do Evangelho seja realmente vivida através do meu exemplo, do meu testemunho. Por isso Paulo vai dizer: quanto a mim, não me importa se vocês contestam ou não da minha autoridade como apóstolo, mas o que mais importante é que eu confio no julgamento de Deus e não no julgamento de que vocês façam de mim. Porque de nada minha consciência me acusa, diz São Paulo. O que é importante é que nós sejamos fiéis. Esse é o mais importante para o administrador das coisas de Deus. É viver na fidelidade. Fidelidade ao Evangelho de Jesus. Fidelidade ao meu compromisso de batismo, na minha fé. Fidelidade naquilo que o Senhor me pede. Portanto, não façais qualquer juízo antes do tempo. É uma tendência que já vem há muitos e muitos anos, e queremos fazer juízo das pessoas. Para mim, nem tanto, mas para os outros é muito mais fácil, é muito mais tendencioso. O que há de iluminar, o que há de oculto e das trevas é apenas Deus que há de revelar. E cada um de nós receberá da parte de Deus o louvor que merece. Meus queridos irmãos e irmãs, não me deixo também de pensar, falando hoje de jejum, lembra-me a sacrifício. Lembra-me também dos pastorinhos, que Nossa Senhora, através deles, veio nos pedir que façamos as penitências, com objetivo. Não é apenas jejuar por jejuar, porque eu não como carne na sexta-feira ou na quarta-feira. Tem algo muito mais significativo. Para que serve o jejum que eu faço? Para que serve o meu compromisso e os meus sacrifícios? Como é importante pensarmos na mensagem de Nossa Senhora aos pastorinhos. Temos que dar sentido ao pedido que ela faz, de fazer as penitências com o objetivo de mudar a nossa vida pela conversão dos pecadores. Mas os pecadores começam primeiramente por mim, e não pensar nos outros pecadores que andam por aí afora. Às vezes, corremos o risco de querer fazer penitência para a conversão dos outros. E a minha conversão? E a minha mudança de vida? Peçamos então a intercessão de Nossa Senhora, para que possamos compreender o verdadeiro sentido e valor que são ou deve ser para nós os sacrifícios,
as penitências, sobretudo hoje falando do jejum. Existem muitas formas de jejum, mas que esse jejum que nós devemos fazer seja um jejum que realmente faça um efeito na nossa vida para melhor. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, o reino de Deus exige de todos os que querem alcançar uma atitude profunda do coração, será renovado com humildade. Supliquemos a Deus Pai que nos transforme segundo a sua vontade, dizendo, ouvi-nos, Senhor. Para que em cada igreja particular, os pastores e os fiéis sejam pessoas de fé e abertas ao Espírito Santo, que atendam e vivam o Evangelho à maneira de Jesus, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que muitos homens e mulheres de espírito novo se tornem ouvintes atentos da mensagem de Jesus, e sejam força e sabedoria de Deus para transformar o mundo, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que as pessoas e os diversos grupos da sociedade não passem o tempo a emitir juízos e a fazer acusações, mas reconheçam a verdade que há nos outros, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os cristãos injustamente acusados e difamados respondam àqueles que os levam aos tribunais, que o único a julgar com verdade e justiça é o Senhor, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os membros da nossa Assembleia Eucarística sintam a alegria da presença do Esposo no meio deles e compreendam que é no amor que está a perfeição, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, fazei-nos encontrar a vossa paz nesse encontro, repetido com aquele que nos sacia, com as palavras que nos diz e o pão que nos reparte. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, a oferta que vos apresentamos. Realizai em nós, com o poder da vossa graça, a redenção que celebramos nesses mistérios. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda parte. Vós não precisais dos nossos louvores, e poder glorificar-vos é dom da vossa bondade, porque os nossos hinos de bênção nada aumentam a vossa infinita grandeza. Alcançai-nos a graça da salvação por Cristo nosso Senhor. Por Ele, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão a serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Jacinta, Marto e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, possamos dizer com toda a confiança: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e glória. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhei aos nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança.
A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Descansar em verdes prados, conduz-me às águas refrescantes e reconforta a minha alma. Vinde comer do meu pão, vinde beber. Por sendas direitas, por amor do seu nome. Ainda que tenha de andar por vales tenebrosos, não temerei nenhum mal, porque vós estáis comigo. O vosso cajado e o vosso báculo me enchem de confiança. Vinde comer do meu pão, vinde beber do meu vinho.
Para mim preparais a mesa à vista dos meus adversários. Com óleo me perfumais a cabeça e meu cálice transborda. Vinde comer. Graça onde acompanhar-me todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Vinde comer do meu pão. De alegria no Senhor,
exulta de alegria, o Senhor é bom. Exulta de alegria, o Senhor, exulta de alegria, o Senhor é bom. Sacia os famintos de pão e de verdade, de amor e de justiça, o Senhor é bom. Exulta de alegria no Senhor, exulta de alegria, o Senhor é bom. Oremos. Senhor, que nos alimentastes com o pão da mesa celeste, fazei que esta fonte de caridade fortaleça os nossos corações e nos leve a servir-vos nos nossos irmãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Faço agora a bênção nos objetos que tenhais convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Desça sobre vós e as vossas famílias a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Agradecendo a todos vós que rezaram conosco esta Santa Eucaristia e aqueles que também nos acompanharam pelos meios de comunicação. Tenha todos um bom dia. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças. Adeus.